E aí galera, estamos com mais um vídeo aqui no canal Muito Louco. Então, se lembra daquela caixinha que eu fiz, mas só que não deu certo? Então, eu voltei novamente a fazer. Aqui é só os acabamentos. Então, eu estou fazendo esse vídeo justamente porque o dono do canal deixou. E o nome deles, o que será? Jonathan John. Então, por isso, olha pessoal, aqui dentro é cola quente, tá? Muito de acabamento muito louco. Muito maneiro. E as cornetas aqui são apitos, tá? Aqueles apitos que se compram, que se são de festa. Então, aqui já estão as medidas das bocas. Então, deixe o seu like, se inscreva no canal e vocês terão parte 2. Foi muito difícil fazer esse modelo aqui, pessoal. Se inscreva no canal. Então, eu vou apresentar ele. E aí galera, como o meu amigo disse, aqui é uma caixa feita de papelão que nós fez. E eu quero que vocês dê like e se inscrevam aí. Eu quero bater o recorde de 1000 likes, viu? Bora, pode botar. Aqui é de papelão, é todo de papelão. Na parte 2 nós vamos colocar a boca, que vai ser